Bom, meninas, meu nome é Lúcia Patrocínio, moro no Rio de Janeiro. Na verdade, eu comecei essa mentoria com Júlia Klessi. Eu pesava 61,450. E em um mês eu perdi 7 quilos. Agora eu estou com 55 quilos e sempre querendo muito mais, né? Ainda quero chegar nos 53. Na verdade, eu já cheguei onde eu queria, né? Mas como eu achei que foi. Não foi tão difícil, não. Eu achei que eu não ia conseguir. Eu achava que tudo isso não era para mim, né? Quando eu entrei no programa e tudo, eu falei assim, ah, isso não é para mim, não. Aí eu tentei conseguir, graças a Deus, e a Júlia cresce, que ela pega no pé mesmo. Mas se ela não pegasse no meu pé, nada disso ia acontecer. Macarronada, né? É verdade. Bom. Não, né? É mais a minha. Não vou nem falar. Tá certo. Lúcia, por que valeu a pena ser uma aluna da Julia Cress? Olha, valeu a pena por causa do seu acompanhamento. A tua ajuda foi fundamental para mim chegar no peso que eu tô agora. Eu tive antes de entrar na sua mentoria. Eu fui procurar uma nutricionista, mas na primeira semana eu fiz tranquilo. Aí depois, logo na segunda semana, eu já desisti. Por quê? Porque ela passou para mim uma lista de coisas para mim comer e não me ajudou em nada. E você não, você ajuda, você quer ver os pratos. Isso aí é fundamental. Foi fundamental para mim acompanhar o dia a dia. Na verdade, se acompanhar o dia a dia. E, na maioria da nutricionista, ela pega, te manda, te dá uma receita e você volta daqui 3 meses, lá 2 meses. E eu sabia que eu não ia conseguir. E eu desisti logo no primeiro, na segunda semana. E com você, não. Na primeira semana que eu comecei a fazer a dieta, na primeira semana eu já perdi 2,4 kg. Então, para mim, isso aí foi fundamental. Aí, cada dia, eu fui empenhando cada dia mais. E cheguei no meu objetivo, que foi 55 quilos. Só que agora eu quero muito mais. Eu quero 53. Tem várias pessoas que não são alunas. Você recomendaria o acompanhamento com a Julia Kress pelo domínio da menopausa? Com certeza, meninas, tem que fazer. É muito bom. Sem acompanhamento da Júlia, a gente não consegue. É muito difícil. Eu tenho como isso como experiência. Foi muito. Não foi difícil com a Júlia, foi fácil. Posso falar a verdade? Para mim foi fácil com a Júlia. E eu aconselho, faça, faça e vocês vão ter o resultado. Mas faça direito, Obrigado, meninas. Lúcia. Obrigado pela confiança. Cristiane, você está falando de onde? Eu estou falando da Itália, vivo na Itália. Cristiane, falando em estresse, você sabe o que é isso, né? É, muito, muito, sim. Muito mesmo. Sem a tua ajuda, onde eu estava? Uma panela desse tamanho. Cristiane, eu estou vendo que você chegou a 65 no meio desse estresse. Como que é isso? Sim. Você está acima do peso no meio da pandemia e não tem 2 meses que você tinha 71 e já está com 65, eu vi hoje lá no grupo. Como que é isso? O que você fez de diferente? Faz um resuminho aí de 1 minuto. Para mim, eu acho que o resultado foi a ginástica também. Muito, porque não fazia Bati movimento. muito na sua cabeça você fazer ginástica, você não queria fazer É, não. tu falava muito. E o pior de todas, porque a gente ficou quase 2 meses fechado. A gente só podia caminhar 200 metros da casa, da portão da casa, 200 metros. Aí, como eu ia fazer? Não tinha como. Foi muito difícil, né? E nessas aulas que você colocou no grupo, que eu acho que é uma ótima ideia, maravilhosa, a gente pode fazer a qualquer hora. Isso me ajudou muito também. E a dieta vegana. Lacto-vegana. Lacto-vegana, isso mesmo. Me ajudou muito. Eu acho que dessa vez você foi mais forte. Porque você chegava de noite e você se sentia cheia, você não tinha vontade de comer. Diz uma coisa, Cristiane. Você é aluno
do programa Domínio Menopausa. Você recomendaria? Certo, eu recomendo sim, porque não existe. Eu também fui, eu fiz a dieta das, como se fala, da sacolinha, que é uma batida pronta, que você faz, você perde os quilos, mas daqui a 3 meses te garantisco que você pega tudo aquilo que tu perdeu até mais. Fiz a dieta também com a nutricionista. É pegar os quilos de volta, é chegar nos 60 e segurar os 60. É. E fiz também com a nutricionista, que ela até errou, porque me deu tudo integral. Tudo integral, porque aqui você come muita massa, você come muito doce. É, fica difícil. Os italianos comem muito. O brasileiro come, mas o italiano mais. E tudo é massa. Primeiro, segundo e terceiro, e depois o quarto. Você sabe, Ju, que você teve aqui. Tiane, e aquela irritabilidade que você tinha? Como é que tá aquela coisa de... Tô mais calma. Por incrível que pareça, eu acho que a diferença, como se fala, fazendo detox, eu não sei, me encheu em alguma coisa. Tem mais força. Pego de manhã, saio de casa, vou fazer a minha caminhada para ir para o trabalho. E já é uma coisa diferente, é muito, não sei explicar, muito diferente. Muito bom. Você está mais calma agora? Estou mais calma e, como eu te falei, você conseguiu fazer eu parar de fumar, que fumava muito. Parar de fumar? É bom isso. Parei de fumar, que mais que eu parei de... É, foi o cigarro e o açúcar, que eu tinha esquecido, que eu não como mais açúcar. No café da manhã, não uso mais açúcar. É muito importante. Em casa minha, pode viver sem açúcar. E meu marido é diabético, tu sabe. É. Por isso que é melhor não ter. Parabéns, Cristiane. Obrigado por tu, é. Sem tu... Não existe, né? Não tem dieta sem tu agora. A minha general, né? Como a gente fala, a general pega no nosso pé. A Lúcia tá rindo. Essa história de general. Pego mesmo.